Olá, você vai acompanhar agora a fala do advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso. Ele fez a defesa no plenário da Câmara dos Deputados, na sessão que analisa a abertura do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Vamos acompanhar. Embora não tenha concedido medidas liminares requeridas, acolheu uma importantíssima tese da defesa. Tese que foi registrada na ata de ontem. E, tendo em vista o avançado da hora em que a decisão foi tomada, é importante que este plenário tenha ciência disso. O Supremo Tribunal Federal delimitou claramente o objeto da discussão que está sendo feita neste momento por esta Casa. Deixou claro que a denúncia que será votada, apreciada e debatida diz respeito apenas e tão somente aos fatos recebidos pelo presidente da Câmara, portanto, diz respeito apenas e tão somente aos créditos suplementares de 2015, os 6 decretos, e também apenas relativamente às operações do Plano Safra de 2015. Todos os outros fatos mencionados no relatório, juntados por decisão do presidente da Casa nesses autos, não fazem parte deste processo. Portanto, esta é a decisão do Supremo Tribunal Federal, reconhecendo a tese da defesa e que eu gostaria de preliminarmente frisar. Com base nisto, antes também de começar a defesa, quero requerer ao presidente da tribuna, no exercício do direito da defesa, da senhora Presidente da República, considerando que o Supremo decidiu isto e o que será votado é o relatório e não a denúncia original, a defesa pede o direito de se manifestar nos termos do artigo 555 da Constituição Federal, na sessão de domingo, após o relatório ser lido e defendido pelo relator. A defesa fala sempre por último. Se isto eventualmente for transgredido, haverá uma violação clara e um cerceamento de defesa. Em segundo lugar, requer ainda a defesa, senhor presidente, que, com base na ata do Supremo Tribunal Federal, oriente todos os senhores parlamentares para que não ocorra nulidade neste processo, que as discussões e que o objeto da decisão é exclusivamente as duas questões que foram recebidas pela presidência da Casa nos termos da decisão do Supremo Tribunal Federal. São os requerimentos que, em nome da defesa, dirijo à sua excelência, o presidente desta Casa, para que não se configure nulidade ao longo dos debates realizados e da decisão desta egrégia Câmara dos Deputados. Começo, então, a defesa propriamente dita, senhores deputados, senhoras deputadas. Quero iniciar por uma frase dita por um grande homem, por um grande brasileiro, que durante muito tempo ocupou a presidência desta Casa, que durante muito tempo presidiu a Câmara dos Deputados, hoje presidida por Sua Excelência o presidente Eduardo Cunha. Este homem, que foi responsável em larga medida pela afirmação democrática do Brasil feita pela Constituição Federal de 1988. Esse homem de ética irreprovável e de conduta republicana, sem par, disse: quando se tira o voto do povo, o povo é expelido do centro para a periferia da história, perde o pão e a liberdade. Ulisses Guimarães. Os tempos, realmente, senhor presidente, são outros, mas a Constituição é a mesma. E é com base nesta Constituição, que foi aprovada pelo Congresso Nacional, que afirmou o Estado Democrático de Direito para todos os brasileiros e para todas as brasileiras, que eu quero defender que este processo de impeachment, se aprovado por esta Casa, qualificará uma ruptura institucional e uma violência sem par em relação à democracia que é colocada para todos os brasileiros e todas as brasileiras. E quero afirmar isto textualmente, demonstrando de forma cabal que o relatório que será votado por este plenário não sobrevive a uma simples análise, a uma simples leitura. Por quê? Nós afirmamos textualmente na defesa da senhora Presidente da República que este processo teve início num ato viciado, num ato nulo, em questão que ainda está sendo debatida no Supremo Tribunal Federal, que foi um ato do senhor presidente da Casa, Eduardo Cunha, que hoje a dirige,
em retaliação ao fato do partido da senhora Presidente da República ter negado votos para a sua não abertura do processo de cassação. Esta retaliação viciou este ato e é fato notório. E eu só vou invocar um testemunho, um único testemunho desse desvio de poder. E o testemunho foi do homem que me antecedeu na tribuna, professor Miguel Reale. Logo após a aprovação da decisão de Sua Excelência o presidente Eduardo Cunha, abrindo o processo de impeachment, declarou à imprensa o subscritor da denúncia, professor Miguel Reale, abre aspas, foi chantagem explícita. A palavra é do professor Miguel Reale, subscritor da denúncia que há pouco me antecedeu. Ora, em direito à expressão chantagem tem só uma qualificação, desvio de poder. Todos os tribunais, todos, do mundo, reconhecem o desvio de poder como um fato que anula decisões tomadas por quaisquer dos poderes. Sua Excelência, o relator, senhor presidente, ignorou este fato. Sua Excelência, o relator, disse que a matéria já tinha sido decidida pelo Supremo. Não foi. Há um mandado de segurança impetrado pelo nobre deputado Vadir Damu, que não teve a liminar apenas dada pelo ministro Gilmar Mendes. Mas a decisão do plenário não foi tomada. E sei que existem outras ações propostas por partidos políticos que tratam da mesma questão. Portanto, o relatório faltou com a verdade quando disse que a questão foi decidida pelo Supremo. Faltou com a verdade quando efetivamente disse que o Supremo havia decidido essa questão na ADPF. Quando a ADPF, proposta pelo Partido Comunista do Brasil e fixou as regras para o impeachment, disse que o capítulo da suspensão e do impedimento do Código de Processo Penal não se aplicaria ao processo de impeachment. É claro que não se aplica. Já havia jurisprudência, mas não tem nada a ver suspensão e impedimento com desvio de poder. Suspensão e impedimento diz respeito à pessoa, às relações que a pessoa tem de inimizade ou de amizade. E ninguém está discutindo aqui se o presidente da casa é amigo ou inimigo da presidente da República. Não é essa a discussão. O que está se discutindo é que a decisão foi tomada a partir de uma ameaça clara, documentada pela imprensa e testemunhada de público pelo próprio subscritor dessa denúncia. Isto foi feito. Não se trata, portanto, da questão de suspeição. Não se trata da questão de impedimento. Se trata do uso de uma competência legal, distorcida, viciada, ofensiva às razões pelas quais ela deveria ser exercida. É esta a questão que nós temos na defesa arguído. É nula a abertura desse processo de impeachment. Houve uma violência à lei, houve uma violência ao Estado Democrático de Direito, porque ameaça, retaliação, não é fator decisório para afastar um presidente da República. Segundo ponto, senhor presidente, a improcedência dos fatos apontados. São dois. São dois. Os decretos suplementares, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, a total adequação do decreto à lei. O artigo 4º da lei orçamentária é claríssimo quando autoriza os decretos. Qual foi o argumento que os denunciantes utilizaram e que sua excelência, o presidente da casa, em retaliação à chefe do executivo, acolheu? Que havia uma ofensa às metas fiscais. O próprio denunciante, ao falar agora, deixou claro que meta fiscal tem a ver com gasto, não tem a ver com orçamento. Quem já participou de uma administração sabe que o orçamento é uma previsão. Pode implicar em gasto ou não. É por isso que existem os decretos de contingenciamento. É para impedir que o que está autorizado não seja gasto. O que o governo fez é o que sempre se fez. Inclusive que o próprio Estado de São Paulo e vários outros estados fazem decretos de suplementação. Mas com um detalhe, o governo baixou o decreto de suplementação para permitir a alocação das verbas dentro do orçamento, mas impediu que se gastasse mais com isso, porque imediatamente após o decreto de contingenciamento, após o decreto de suplementação, baixou o decreto de contingenciamento. O governo fez o maior contingenciamento da história do Brasil em 2015. Por quê? Porque a receita caía, porque nós estamos em crise. Porque, além de outros fatores, a crise política gerada pelas pautas-bomba e por outras situações provocadas por aqueles que querem o impeachment, fizeram com que a crise econômica se agravasse.
Este fato ensejou decretos de contingenciamento. Este fato ensejou que o governo controlasse com pulso firme a situação das metas fiscais. Mas mesmo assim não foi possível porque a crise econômica foi maior. Então o que fez o governo? Foi no limite do contingenciamento e mandou uma lei para esta casa para rever as metas fiscais. E esta casa aprovou. Ora, primeiro, não há nexo nenhum entre decreto de suplementação e ofensa às metas fiscais. Segundo, as metas fiscais não foram ofendidas. Por quê? Porque esta casa alterou. E o próprio Tribunal de Contas da União deixava claro que a alteração das metas fiscais por meio de lei é algo necessário à transparência, à gestão, mostrando, portanto, anos atrás, que essa medida do governo era correta. Portanto, não há nenhuma ilegalidade. Absolutamente nenhuma. Mas vamos imaginar que houvesse. Vamos imaginar, ad argumentando tanto, que houvesse. Onde está o dolo da Presidente da República? Um crime de responsabilidade só se configura com má-fé. Onde está o dolo? O denunciante falou, o dolo está porque a presidenta baixou os decretos. Ora, mais de 20 órgãos se manifestaram que devia ser feito isto. Inclusive a própria AGU dizendo que era legal. Mais de 20 órgãos mostraram e atestaram. Como um presidente da República recebendo parecer de 20 órgãos pega um decreto e deixa de assiná-lo quando todos os técnicos recomendam. E mais, este procedimento era pedido por outros poderes, inclusive pelo próprio TCU. O TCU pediu ao chefe do executivo o decreto de suplementação. Por quê? Porque o TCU admitia isso. Porque o TCU dizia que isso era possível. Subitamente o TCU muda de opinião. E quando o TCU muda, o governo para de baixar decretos, devolve o decreto do TCU para ele. Onde está a má-fé? Antes, quando o TCU admitia, o governo aceitou. E o que disse o senhor relator, com a devida vênia? Diz que o TCU não mudou de opinião. O TCU sempre teve essa opinião, só não tinha se manifestado antes. Senhores parlamentares, o TCU aprovou todas as contas em que governos baixaram decretos. O governo Fernando Henrique baixou decretos dessa natureza. Dezenas. O governo Lula baixou dezenas. Nunca se falou nada. As contas foram aprovadas. O TCU não tinha posição, senhor relator. Claro que tinha. Claro que efetivamente tinha. Mudou. É um direito. O governo respeitou a decisão do TCU depois da mudança. Imaginar que a Presidenta da República agiu de má fé, eu volto a citar um exemplo. Seria o mesmo que numa estrada houvesse uma placa, uma regra, dizendo que ninguém pode andar a mais de 80 km por hora. Se muda. E a partir de um certo dia passa a ser 60. E a autoridade vem e diz, os que andaram no ano passado entre 60 e 80 serão multados. Onde existe isso no mundo? Aplicação de sanção retroativa. Quer dizer que se hoje se proíbe de fumar, eu puno quem fumou até ontem? É essa a regra? É isso que está se pretendendo? É isso que o relatório está colocando? Não há má fé da senhora Presidenta da República em hipótese nenhuma. Como no caso das pedaladas. Este ainda é mais ostensivo. O plano Safra implica em pagamento primeiro do Banco do Brasil e depois em repasse. Implica nisso, é na lógica. Isto foi feito. Mas vamos imaginar que houvesse ilegalidade. Imaginemos que haja. Qual o ato da senhora Presidente da República que violentou a Constituição? Se a lei diz que o plano Safra é, na verdade, disciplinado, tocado, gerido pelo Ministro da Fazenda e pelo Conselho Monetário Nacional. Não tem poder de gestão, nem há ato da senhora Presidente da República nesse caso. O que disse, Sua Excelência, há pouco, o denunciante Miguel Reale? Sabe onde está o ato? O ato está em que a presidenta conversava diariamente com o secretário do Tesouro Nacional. Ou seja, Sua Excelência, Presidente da República, segundo o denunciante, está sendo condenada a ser afastada da Presidente da República porque conversava com o secretário do Tesouro Nacional. O diálogo sinistro capaz de violentar uma Constituição. O diálogo sinistro que leva a uma ruptura democrática e é utilizado como pretexto para uma violência contra o povo brasileiro. Não há ato, não há, portanto, dolo da senhora Presidenta da República em relação àquilo que efetivamente ocorreu nas pedaladas. E mais,
ali nós não temos uma operação de crédito. O que é uma operação de crédito, senhores deputados e senhoras deputadas? Operação de crédito ocorre quando alguém empresta dinheiro ao outro, dá dinheiro e se paga juros por isso. Eu preciso de dinheiro, vou ao banco, peço dinheiro, o banco me empresta e eu pago. Como se pode entender que é uma operação de crédito nesse caso das chamadas pedaladas? Como? O que aconteceu, na verdade, é que o governo, a União, tem um contrato de prestação de serviços com o Banco do Brasil. Um contrato de prestação de serviços. E vamos imaginar que tem atrasado. Atraso de pagamento de um contrato não é empréstimo. Ou será que quando um empregador atrasa o salário do seu empregado, o empregado está emprestando dinheiro para o empregador? É isso? Essa é a lógica. Essa é a lógica do relatório. Ou seja, atrasou no pagamento, senhores, o senhor está emprestando dinheiro. Se o senhor atrasar o pagamento do seu carro, o senhor está emprestando dinheiro para quem lhe vendeu. Ora, francamente, o que a lei de responsabilidade fiscal veda é operação de crédito, é empréstimo. Não atrasos eventuais em contratos que são de prestação de serviços. A situação é absolutamente clara e duvidosa, portanto. E mais, o Tribunal de Contas sempre também aceitou isso. Quando houve a mudança da decisão, se parou de fazer. De onde se tira o delito? De onde se tira a má-fé? De onde se tira a situação decorrente do crime de responsabilidade? O artigo 85 da Constituição, senhores deputados, senhoras deputadas, é claríssimo. Ele diz que o crime de responsabilidade se configura nos casos previstos na Constituição e em lei que sejam atentados à Constituição. O que é um atentado à Constituição? Um atentado à Constituição não é uma violação qualquer. Um atentado à Constituição não é um descumprimento de uma mera norma constitucional. Um atentado é um ato violento que atinge princípios que podem fazer desmoronar o sistema jurídico. Os senhores vão dizer, a partir do relatório, que essas duas questões são atentados à Constituição? Num país em que nós temos investigações colocadas a muitas pessoas, que há vários inquéritos em curso, e eu não estou acusando ninguém que tem inquérito, porque respeito o direito de defesa. De todos, não importa se amigos ou inimigos, respeito a todos que têm o direito de provar a sua inocência. Mas há muitas pessoas que estão sendo investigadas. E a senhora Presidente da República não tem nenhuma acusação investigada, nenhuma, absolutamente nenhuma. E, portanto, num país que tem uma corrupção histórica e estrutural, um país que tem a Operação Lava Jato investigando, que tem várias pessoas que estão sendo acusadas e investigadas, terá uma Presidente da República afastada sem nenhuma imputação grave por questões contábeis que sempre foram feitas por todos os governos, que eram respaldadas pelos tribunais de contas, em que não se prova o dolo, onde uma simples conversa periódica, segundo o denunciante dela com o secretário do Tesouro, é crime? É isso que se quer? Não era isso, senhor presidente, seguramente, que os constituintes queriam quando aprovaram o artigo 85 da Constituição. Porque nós não vivemos no parlamentarismo. No parlamentarismo, sim, governos podem ser instituídos por perda ocasional de maioria. No parlamentarismo, sim, governos podem ser revistos por uma moção de censura aprovada pelo parlamento. No parlamentarismo, muitas vezes, o próprio presidente pode convocar eleições, refazendo a composição parlamentar. Há um nível de controle entre os dois poderes que é evidente e muito diferente do presidencialismo. O Brasil adota o sistema norte-americano, presidencialista. E no presidencialismo, o chefe de governo é chefe de Estado. Por isso, a Constituição dá garantias e prevalência institucional ao Presidente da República. Não como privilégio dele, mas como uma garantia institucional a que a chefia do Estado esteja sempre afirmada e só em casos excepcionalíssimos de atentado à Constituição é que possa ser afastado. É por isso que o impeachment é uma medida excepcionalíssima, que só pode ocorrer diante dos fatos graves, dolosos, que atentem contra princípios constitucionais estreitos.
meras operações contábeis, aceitas e feitas por todos os governos, seja no âmbito federal, estadual ou municipal, respaldadas pelos tribunais de contas, aceitas por grande parte dos juristas, apoiada pelos órgãos técnicos do próprio governo, por funcionários de carreira, ser utilizada como impeachment. Senhores deputados e senhoras deputadas, me permitam utilizar uma palavra que não é jurídica, mas vem da ciência política. Isto é golpe! É golpe! Por quê? Na ciência política, eu peço respeito ao plenário. Vou ter que prorrogar cada vez que houver uma manifestação. Se for de um lado, a gente vai ser obrigado a ter que prorrogar. Vou prorrogar um minuto. Na ciência política, a ruptura institucional feita à revelia das normas em vigor e sem uma mudança das classes ou de estamentos é chamado golpe. No mundo do direito, talvez nós sejamos um pouco mais sofisticados e mais brandos na formulação da linguagem. Diremos, é uma ruptura institucional, é uma ofensa à Constituição, é, na verdade, uma situação ilegítima. Podemos dizer efetivamente o nome que quiser, mas para que o povo entenda, isto é uma destituição de uma presidente eleita pelo povo. É uma subtração do direito ao voto das pessoas. E por isso eu lembrei a frase de Ulisses Guimarães, em que ele fala: quando que se suprime o voto, se perde a liberdade. O povo é colocado na periferia da história. Se eventualmente o parlamento aprovar um impeachment nestas condições, o povo terá sido colocado na periferia da história. E a história jamais perdoará aqueles que romperam com a democracia criada em 1988. Jamais! Sempre que nós assistimos golpes ou rupturas institucionais no mundo, às vezes, senhor presidente, há um aplauso fácil dado por alguns. Mas a história coloca depois as pessoas no seu devido lugar. No lugar de terem manietado a vontade popular, no lugar de terem ofendido uma Constituição, no lugar de terem desrespeitado uma democracia conquistada com tanto suor, com tanta luta, com tanta abnegação pelo povo brasileiro. Por isso, senhor presidente Eduardo Cunha, eu quero concluir. E quero concluir dizendo que é evidente que dentro desses fatos denunciados, de acordo com a decisão do Supremo Tribunal Federal, não há menor base para esse impeachment. Não há ilícito. Não há dolo. E se esta casa vier a seguir outro caminho, estará revelando um descompromisso profundo com aquilo que outrora se decidiu, se festejou, quando se derrotou a ditadura no Brasil e se permitiu que o povo livremente expressasse a sua posição. Qualquer governo que venha a nascer de uma ruptura institucional não terá legitimidade para governar perante a população. E, cedo ou tarde, isto será cobrado pela história. Portanto, em nome da defesa da senhora Presidente da República e na condição de advogado-geral da União, em face dos fatos que estão denunciados, em face dos argumentos que são lançados, em face da inconsistência evidente e manifesta do relatório aprovado pela Comissão Especial, defendo que esse processo não seja aceito, porque iniciado por ato de desvio de poder do senhor presidente, que esse processo não seja aceito, porque as denúncias são manifestamente improcedentes, que esse processo não seja aceito, porque não existe fato nenhum imputado contra a Presidente da República capaz de afastar os 55 milhões de votos que a elegeram. Que esse processo seja rejeitado, porque eu vivo, como todos nós vivemos, num país democrático, num Estado democrático de direito, e que nós temos que honrar e respeitar, como quando viemos a essa tribuna e juramos respeitar o texto da Constituição. Em nome da senhora Presidente da República, peço, portanto, que esse processo seja julgado improcedente, na defesa do seu mandato, na defesa do Estado de Direito, na defesa da democracia, na defesa do povo brasileiro, que merece respeito democrático e direito a que seu voto seja respeitado. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado, senhor deputado. Você acompanhou a fala do advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, no plenário da Câmara dos Deputados, na sessão que analisa a abertura do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.